que pensava assim tão diferente. E eu que andava assim tão zé, deixei que tudo fosse, decidi olhar pra frente, mas não vi nada. E o rei me disse: a pressa esconde o que já é evidente. Foi do meu lado que eu achei o que me fez assim tão.